passada na direita, de frente, chute pro gol! Gol do Grêmio! Jailson, o nome do gol! 41 minutos do primeiro tempo, uma boa trama do time do Grêmio, veio tocando de pé em pé na passada. Jailson, o garoto! Douglas, como o torcedor gosta de falar, o pifador, pifou, botou na cara do gol, assistência para gol de Douglas, mas o gol é do garoto Jailson. Grêmio 1, Vitória 0. Tinha condição, ele desvia. Jailson tocou pro Juliano. Na frente lá pro Jailson. E ele ganhou a parada ali, ganhou na corrida, tava tocando pra... Cidade Jailson, agora sim, passa por dois, tentou acelerar.
cutucada na bola. Roger Guedes por lá. Afasta aí. Levanta, galera, o Jailson. Chegou para ganhar a jogada. Coloca velocidade, escapada no Roger Guedes, ele para no Jailson. Jailson para o Marcelo Oliveira, de novo Jailson, no giro, pressionado, livra-se do Romero, faz grande jogada individual Jailson,